alguma coisa mais assim diferente pro dia do namorado ano que vem, né? Pra atualizar um pouquinho dessas vendas. Mas é isso, gente. Bora lá. Começar que eu só tô enrolando, né? Aqui está, ó. Uma...
Gente, vai dar 2 horas, o que é que eu vou fazer? Vou descansar um pouquinho. Tava meio off porque eu tava divulgando, né, os produtos, as vendas e tudo. Tanto esses kits que eu faço de decoração, essas coisas, como também os produtos Sex Shop que a gente estão na promoção. Então eu tô toda hora sempre postando também, posto na minha rede social e tudo. No Instagram dos produtos também. E aí eu vou deitar aqui um pouquinho, ó, na cama e vou assistir um filme, né? Passar um tempinho, meu celular tá quase carregando, gente. Eu ia gravar outro vídeo pra vocês, mas não vai dar certo. Vou deixar pra amanhã. Mas é isso, aí eu vou assistir um filme aqui só pra, sabe, passar o tempinho. Aí depois eu vou fazer as outras coisas que tem pra fazer. Gente, já sei qual filme eu vou assistir, tá? Depois eu indico esse site aqui pra vocês, assistindo no celular mesmo. Aí eu indico pra vocês depois em um vídeo, tá? Mas tem um vídeo aqui indicando, só que não é esse site aqui, entendeu? É outros que eu também recomendo. Aí eu peguei um salgadinho só pra passar o tempo, tá? Um salgadinho desse do churrasco. Vou assistir aqui o filme. Eu assisti, gente, ontem, A Órfã 2, Origem, acho que, ou é A Origem, Origem. Assim, eu gostei, né, só que ainda continuo preferindo o primeiro, A Órfã. Mas é bom, sabe, dá pra assistir assim. Mas é isso, gente, eu procurei um filme aqui pra assistir. Gente, terminei de assistir o filme. Assim, eu gostei do filme, né? Só que não foi nessas coisas, entendeu? Mas eu gostei. Só assisti um mesmo, aí eu fui tomar um banho. Tomei um banho, na verdade. Troquei de roupa aqui. E aí agora eu vou tomar café da tarde, gente. Já é, deixa eu ver, 4h50. Vou tomar um café agora. E é isso, gente. Vou tomar um cafezinho aqui. Já acendeu o café, eu nem mostrei pra vocês, mas esquentei porque manhã faz sobrando, sabe? Manhã pra a gente tomar de tarde. Ela faz sobrando, aí só faz esquentar e pronto, entendeu? Bota na garrafa e pronto. Eu esqueci de mostrar pra vocês, mas enfim. Bora lá preparar o meu cafezinho, vai ser bem pãozinho na manteiga mesmo, que é mais rápido, né? Gente, tem essa roupa aqui pra drobar. Minha mãe lavou hoje, secou já. E ela tem mania de jogar aqui, deixar aqui, sabe? Como se fosse um armário, então. Se eu não dobrar, fica aí vários dias e depois ela dobra e guarda. Então eu já vou adiantar aqui e guardar, porque eu não gosto, né? Mas enfim, é isso. Tem essa coisa aqui pra fazer, então bora lá, gente. Essa roupa tá aqui, ó, que eu vou dobrar. Uma coisa, vocês gostam de dobrar roupa? Eu não. Mas tem que dobrar, né, gente? Enfim, vou dobrar aqui essa roupinha só pra não deixar ali mesmo no canto. Gente, eu tô mostrando a minha realidade, tá? Tipo, eu não faço quase nada em casa, tem dia que eu não faço nada. Vocês estão entendendo nada? Tipo, hoje eu não ajudei minha mãe, né? Por conta que eu tava trabalhando, fazendo um pedido. E, aliás, o menino que pediu, né, ele já veio buscar. Me ajudou aí na entrega, né? Ainda foi bom. Mas enfim, é isso, minha gente. Acho que não vai dar tempo de eu gravar outro vídeo, mas vou deixar pra gravar amanhã. Se eu explicar, meu pai fala muito alto, gente. Falando a verdade. Aqui
tá um caso sério sem água, né? Sorte que tem uns pipa, né? Que o prefeito coloca. Acho que é o prefeito, gente. Que o prefeito que manda, né? Pra rua da gente. Não só pra aqui, mas pra várias. Colocar até uma caixa grande assim ali na rua, sabe? Mas enfim, gente. As coisas não é fácil, não, mas... Tô dobrando aqui, gente, mas realmente eu não tô afim de dobrar. Não tô, mas eu vou porque, assim, eu que durmo nessa cama, entendeu? Eu não gosto de troço, sabe? Eu me mexo bastante. Aí eu vou derrubar, se caso eu for dobrar e deixar ali no canto, sem guardar. Eu acabo derrubando, aí tem que dobrar de novo, entendeu? Sobre isso. Terminar aqui. Uns minutos depois... Gente, dobrei as roupas, tá? Tem roupa da minha irmã aqui, ó. Isso aqui é dela. Minhas. Da minha mãe. Do meu irmão. E uma camisa do meu pai. Eu vou guardar e pronto, gente. Não tem muita roupa não, graças a Deus. Ainda bem, né? Porque tem hora que eu não gosto de dobrar roupa não. Sério mesmo. Só dobrei mesmo pra não ficar ali, ó. Sabe? Aí eu vou guardar isso aqui e já volto. Gente, uma coisa, vou finalizar esse vídeo, tá bom? Meu dia foi esse, né? Quase meu dia completo, né? Já é umas... Vai dar umas 6 horas por aí, gente. Aqui já tá escuro, 6 horas é escuro. Aí, deixa eu falar uma coisa pra vocês. Vou finalizar esse vídeo, tá bom? Se esse vídeo não fosse pra hoje mesmo, eu continuaria até a hora de eu dormir, né? Pra realmente mostrar o meu dia completo. Porém, não vai ter como. Então, deixa pra próxima, tá bom? Na próxima eu gravo pra vocês, bem melhor também, tá? É só pra não faltar vídeo pra vocês, tá bom? Que eu tô numa corrida de tarde, vocês viram, né? E assim, tem dias que eu não faço nada, não tenho o que gravar pra vocês, não tenho o que mostrar, eu tô mostrando a realidade mesmo. Mas é isso, espero muito que vocês tenham gostado de acompanhar meu dia, de manhã, de tarde, quase à noite, né? Não esqueça de deixar o like, já tá me ajudando, compartilha com seus amigos, tá bom? Rumo a 2K, faltou pouquíssimo, pouquíssimo. Então compartilha com seus amigos aqui, ó. Agradeço de coração. E é isso, gente. Um beijo. Até a próxima. Fiquem com Deus e tchau.